Aqui, hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, pessoal. Então, hoje eu quero falar para vocês o quanto é importante do seu like para mim. Porque é um negócio. O like, ele ajuda. Até outros tipos de coisa. Eu posso comprar diamante para vir mostrar para vocês. Entendeu, pessoal? Por isso que eu peço muito like. E também. E os vídeos que eu faço. Cada like eu ganho 3 centavos. Por isso que eu tô pedindo para vocês dar muito like nesse vídeo. Tô precisando de like. E aqui vamos lá para mais um jogo. Você tem como me ajudar? Ai, ai. Hein? Voltando. Oi? Onde tá sua mochila? Onde tá sua mochila? Debaixo da cama do Zé. Valeu, mano. Vamos começar mais um vídeo em 1, 2, 3 e vai lá. E mais uma vez quaresma de 3 dedos nela vai. Do Firmino da passe de trivela. Aí já deu um dano de 10. Aqui. Pessoal do grupo enche o saco. Roberto Firmino faz tá ligando pra quem, corno? Ah, oh, não sou surdo não, tá? Ainda bem. Roberto Firmino se trivela. Ai, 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 ai. Você cai, menino. Eu não quero. Ela caiu! Senta aí, Emily. É de 26, é de 19 ou é de 25? No, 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 no.
Pessoal, ainda não matei nenhum kill. No meio aqui da zona. Ele precisa de 16. O povo, quando não aguenta somente, corre pra lá. Já foi um. Ele quis 17. Ai! Pessoal, vocês estão vendo uns boot ali, né? Thank you.
vocês estão vendo, pessoal? Tava fraco, tava fraco. Tchau. É, pessoal. Felizmente você viu, né? Tava miado, tava miado. Sete batidas, né? 21, Matheus. Batizado hoje ficou uma porcaria, né, meu? Vem melhorar agora de noite. Né? Tem uma menina aqui onde fora, vem melhorar agora à noite, minha filha. Nossa, colega, né, mano? Adivinha, eita! Ah, parabéns, cara. É, pessoal, não foi dessa vez. Infelizmente, estava ali rolando o kit. Matei 11, isso foi o que importa. E tchau, esse foi mais um vídeo de Ryan Killer. Matei 20. Cala a boca.